Bom, gente, tô em mais um vídeo aqui de uma receitinha do canal da Ká, tá? Vou deixar a fotinha dela aí pra vocês. Entra lá no canal, ela tem muita coisa lá, tem receitinha, tem de DIY, tem muita coisa que ela faz. Ela tem uma série de cinco vídeos, então sempre tá fazendo cinco vídeos aí, é do mesmo tema, tá? Tem muita coisa bacana. Entra lá no canal dela, se inscreva, curta, compartilhe e veja as dicas dela. Tem muita coisa bacana, eu sempre gosto de ir lá e me inspirar. E assim, é muito difícil eu conseguir fazer igualzinho, né? No caso, os ingredientes dela são 3 colheres de vinagre. Esse aqui é o bolinho de vinagre. 3 colheres de sopa de vinagre eu tenho. É, uma colher de. Aqui, aonde é que eu não tenho? Uma colher de fermento. Gente, meu fermento acabou. Vou colocar bicarbonato. Tomara que dê certo, né? Uma xícara e um quarto de farinha de trigo tá aqui. Tem açúcar, que é 3 colheres de açúcar. Uma pitada de sal, tem. Um ovo tá aqui. E 3 colheres de óleo que eu falei. O que não tem é o fermento que eu tô substituindo pelo bicarbonato. Então vamos lá colocar as coisas. Vou colocar aqui os líquidos, os secos, né? Primeiro, 3 colheres de açúcar, olha. Uma, duas, três. O bicarbonato, que no caso seria o fermento. Que eu não tenho, mas eu não vou deixar de fazer por causa disso. Tirar açúcar pra lá. Não vou deixar de fazer minha receitinha. Vamos ver se vai dar certo, né? Eu vi a dela lá e ficou muito bonita. Tá aqui o bicarbonato com açúcar. Agora, cadê a pitada de sal? Tá aqui a pitada de sal. Vamos lá, os sólidos estão aqui, os sólidos. Aqui, vou colocar. O trigo, um pouco. Eu tô fazendo tudo doido, tá? A dela, eu vou misturando tudo que nem doida. O dela tem toda outra sequência. Como tem que misturar mesmo, eu vou colocando tudo de uma vez. Aqui tá o vinagre, são 3 colheres. Então, vamos lá. Uma, duas, três. Tá aqui. Agora o óleo, são 3 também. Uma, duas, três. E agora tá faltando mais nada. Só terminar de colocar. É, foi tudo. Açúcar, pitada de sal, né? Óleo, colher de fermento e as 3 vinagres. Isso mesmo. Agora é misturar aqui colocando o trigo. Tá? Foi assim que eu vi ela fazendo, né? Fora o bendito do fermento que o meu acabou. Aí vai ficar uma massa mesmo de amassar. O dela, ela precisa de colocar mais um pouco, que eu não coloquei o trigo todo. Aí amassa e faz as bolinhas. Tomara que o meu cresça, né? Porque o fermento mesmo não tem. Mas fazer o quê? Eu nunca fico sem fermento. Dessa vez eu não comprei. Eu tava acabando, fiz uma receitinha, ele acabou, não comprei. Aqui. E ele é de enrolar. Então, tem que soltar todo aqui da vasilha e fazer as bolinhas igual ela fez, ou fazer compridinho e cortando. Eu vou ver qual as duas formas. Acho que cortando eu acho mais prático. Ela prefere a bolinha, mas eu prefiro ir cortando. Mas você faz uma tirinha e vai cortando. Tá quase dando já aqui pra pegar, ó. Aí, se faltar, você coloca mais um pouco de trigo. Faz a massa. Depois é só cortar, ligar, deixar. O óleo bem quente, né? Pra poder fritar. E pronto, gente. Olha que receita mais fácil do mundo. A única ressalva aqui é que eu não tenho o bicarbonato. Tá na hora de ir pra mão. É amassar agora, fazer o xirinho. Gente, deu super certo. Olha que lindo que ficou. Agora a dica dela é colocar canela ou açúcar. Eu vou colocar os dois. Vou misturar canela com açúcar e vou salpicar aqui.
Tá aqui canela com açúcar e eu vou agora jogar. É isso aí, gente. Eu espero que tenham gostado desse vídeo. Ficou muito bonito, igualzinho ela falou. Vou até abrir um aqui, olha. Fica bem sequinho, olha. Olha que massa mais bonita, gente. Que coisa mais linda. Fora minhas unhas, né? Olha que coisa mais show de bola. Ó. E é isso, gente. Tá aqui o videozinho da Ká. Vão lá assistir o vídeo dela. Eu troquei, no caso, que vocês viram aí, né? O fermento pelo que eu tinha, que era bicarbonato, e deu super certo, tá? Então, façam em casa, experimentem e vão lá assistir os vídeos do canal da Ká também. Beijo no coração, até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Gente, vamos fazer aqui agora, de novo, uma couve-flor que eu já cozinhei, já tá cozida. E eu vou fazer ela com...